e a novela O Tempo Não Para, em que viveu a cientista Peta, personagem que, por uma triste coincidência, previu na ficção o que acabou virando realidade. Eu acho que vocês ainda não entenderam. Esse vírus é uma mutação, portanto, não há qualquer defesa contra ele. Se ele se espalha, teremos um risco real de pandemia.